Boa tarde a todos, pra quem não conhece, sou o Fabrício. Hoje aqui, pessoal, começando mais um vídeo de silagem no meu canal do YouTube. Pessoal, como vocês estão? Eu tô bom demais, hein? Olha aqui, ó, trator Valtra A950R pisando a silagem da safrinha, hein? Olha aí, ó. Tá rendendo a silagem, pessoal. Deixa o like, se inscreva e bora lá, né, pessoal? Filmar o trator Valtra A950R. Partiu pro vídeo. Aí, os tratores aí, ó, top demais, hein? A carreta aí. Olha o Walter aí. Aqui, ó, pessoal, o trator Walter pisando a silagem aqui, ó. Top demais, hein? Lembrando, deixa o like, se inscreva. Rumo 8 mil inscritos. Lâmina traseira, hein? Top, top. Silagem aqui não para não, silagem é safrinha. Lembrando, segue no Instagram, underline Fabrício303. Também segue o Instagram do Trator Valtra. Arroba Trator0303. Vamos lá seguir nós lá, pessoal. Lá na traseira é bom demais. Pessoal, lembrando, vai ter vários vídeos de silagem aqui no meu canal do YouTube. Trator tá fazendo silagem, é o Valmet 880 com a enxadeira JF. Olha lá, pessoal, a rocha minha aí, ó. Essa aí é a roça. Silagem milho aqui tá bom demais. Aí, pessoal, mais uma carreta aqui, ó. Foi. Thank you.
Aí, pessoal. Silagem agora nem acaba. Daquela roça ali, mas amanhã tem que silar a outra roça ali que é 13 hectares. A outra roça ali é uma maior. Essa aqui é 1,5 hectares. Silagem aqui não para não, pessoal. Vamos que vamos. Lembrando, vai ter vários vídeos de silagem aqui no meu canal, pessoal. Olha lá, pessoal, o trator New Holland vindo com a carreta lá. Caçambá aqui no monte. E o Valmete tá lá, ó, fazendo a silagem. Quase acabando. A torre é bom, hein? Olha o Walter, a nossa escanterra aqui. Mais outra carreta. Aí, pessoal, sinal acho que vai acabando. Vai ser mais umas duas carretas. Pessoal, vou deixar o vídeo por aqui. Espero que vocês gostou, hein? Trator Walter A950R pisando a silagem da safrinha, hein? Pensa um trator bom, hein? Top demais, hein? Então deixa o like, se inscreva. Com 8 mil inscritos.
comenta e tá, e vamos compartilhar meus vídeos, hein? Então eu vou ir nessa, até no meu próximo vídeo, fui!